Cuida, rapaziada. Por cá, meus parceiros. Iniciando mais um acampamentozinho aí pra vocês. Beleza? Tomar os parceiros hoje de novo. É isso aí. Eu já tô dando iniciada aí no vídeo. Chegar lá embaixo, nós retorna de novo. O outro parceiro já desceu logo cedo. Tá esperando, tá achando nós que nós não vai mais. Nós tem que rir, nós pode quebrar trato não. Ele já desceu logo cedo e eu tô descendo agora mais um parceiro aqui, Sniper PB. Beleza? E é isso aí, acompanha nós aí, um acampamentozinho. Vamos passar a noite hoje e amanhã. Vamos dar uma volta aí nas serras. Aí viu o que é que nós vamos encontrar. Beleza? E amanhã de tardinha, boca da noite, nós vamos subir o rio de novo pra cá, se Deus quiser. É isso aí, já viemos hoje pra ficar mais fácil, né? Amanhã o cabo só se levanta, faz um cafezinho, chinela. Peço a cada um de vocês que deixa aquele likezão, se inscreve no nosso canal aí, ativa o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Compartilhe o vídeo pra quem gosta do tipo de conteúdo aí também. E é isso aí, cuida pra cuidar, viu? Vamos descendo aqui devagarzinho. Agora é 6h30 da tarde aí, como é acostumado falar, né? É isso aí. Lá no rancho, lá que chegar lá, nós vamos retornar com vocês. Cuida pra cuidar que eu tô por cá, viu? Calma. Aí, rapaziadinho, é. Chegou a hora do mé. Na aguardenta aí, eu pensei que é H2O, mas não é não, viu? Não se confunda, não. É H4O. Essa daqui é a minha ardida. Tá cara nesse H2O. Não sei não por certo. Ai, Vai ter uma florzinha aqui por agora cima, tá porra. fria. É, agora tu vai as partes assim. Tem umas bem vermelhas. Ali embaixo, é porque tu não foi aqui embaixo, não. Depois já volta aqui mais pra baixo. Ficou no pé de um lugar, como é que tá? Tava no sol, Agora era pra foi isso aqui? ver, Wagner. Pulou. Agora tem, né? Mas esse jeitinho assim não, ó. É pripinado assim, ó. Chapéu de fora a fora. Mas se ela tomou cor, tem. O cara sabe se tem uma aí, coisa pra ficar rapaziada. debaixo de refúgio. Só pra renar perto. Ué, doido, já tá vendo? Aí, negado, ó. Passei, não tinha feito o bagulho. Vamos fazer agora aí, ó. Feijãozinho já. No fogo, eu vou botar aqui pra ir cozinhando, rapaziada. Aqui. Aí, ó. Só o canal. Um café pra aqui no caneco de rodinha aqui. Caneco, tec-tec. Isso é. Aí, meus minha turma, tamo por cá. O parceiro já botou os peixinhos aí pra nós não comer puro, nós não comemos não, viu? Aí, ó. Você tu sabe brincadeira de olhar aí na tela? Bom não, uma capa de mel. O batom também já tá pronto. O café também. A espanha tá por aí, a bagunceira toda. Virou os copos, não foi ele? Ele não traz não, pô. Ele não traz o caneco não, dele não. Quer pegar no dos outros. Aí, ó. Três corrozinhos, um pra cada e duas piaba. O parceiro salvou aí na faca usada. Tá bom demais.
Cuida, minha galera. Eita, rapaziada, eu tô por cá. Tô aí nessa. Vi dois mocózinhos aqui. Tava tentando filmar mesmo aí pra vocês, mas eles não deixaram não. Eu já vim daqui de baixo, onde subindo o rio. Tô subindo aí. Vou ver se eu consigo filmar alguma coisa pra vocês. Eita, meus parceiros, queria falar uma coisa aqui, um assunto em relação ao nosso canal aí, beleza? Digo nosso canal porque é de vocês também, né? Eu digo, não é só meu não. Rapaziada, é o seguinte, eu vou tentar falar ligeiro aqui, pro vídeo não ficar muito grande, beleza? Rapaziada, eu tô em mente aí de sair um pouco das caçadas, beleza? Mudar o conteúdo aí um pouco, devido ao meu serviço, vocês sabem aí, o canal tá ficando muito tempo parado, rapaziada, então isso não é bom não, pro canal. Isso prejudica muito o canal, rapaziada. Passar muito tempo sem postar vídeo. Vocês estão vendo aí que eu tô passando mais de uma semana sem postar vídeo. Devido ao serviço, rapaziada. E agora é como se dizer que eu tô firme lá no serviço. Lá tem serviço todo dia, de segunda a sexta. Aí tá difícil pra mim caçar, rapaziada. Então, é o seguinte. Tô em mente aqui de trazer uns conteúdos diferentes pra vocês aí, beleza? Fiz um pedido de uma câmera aí de trilha. Se Deus quiser, só vai chegar só pro final do outro mês, né? Mas se Deus quiser, quando chegar, rapaziada, eu vou tá trazendo uns conteúdos aí pra vocês diferenciados, tá certo? Espero que vocês entendam, né? Espero que cada um, vocês possa colaborar aí com os vídeos, que eu vou mudar um pouco, porque as caças, rapaziada, tá difícil pra mim. Difícil demais. E, como eu falei, eu comprei uma câmera de trilha, quando ela chegar, eu vou tentar fazer uma filmagem com ela pra vocês aí. Botar em algum lugar aí pra deixar filmando algum bicho, alguma coisa. Tô em mente de fazer uns bebedouros aí. Pertinho de casa mesmo, uma serva. Que é pra botar a câmera aí, instalar ela e deixar ela filmando pra vocês. Enquanto eu estiver trabalhando, vou ter que mudar o conteúdo aí. Porque, rapaz, eu digo a vocês, tá difícil gravar vídeo de caça pro meu canal, porque tô trabalhando, graças a Deus, segunda a sexta, rapaziada. Não tô tendo tempo não, viu? Serviço demais. Como vocês sabem, eu mexo com pintura de carro e moto. Aí, todo santo dia, graças a Deus, tem serviço. Então, é que nem eu sempre falo. Primeiramente, rapaziada, pra mim, o que importa é o serviço. A gente tem canal no YouTube, quem sabe aí. Quem tem canal no YouTube sabe que a gente grava os conteúdos, gera uma receita, ganha um trocadinho, rapaziada. Mas não é essas coisas que tem muitos que pensam, né? Que é meio mundo de dinheiro, não é não, rapaziada. É um trocadinho que dá pra você fazer alguma coisa, né? Então, meu serviço em primeiro lugar, rapaziada. Então é o seguinte, peço a cada um de vocês aí que vão me desculpando. Eu vou ter que dar vamos dizer assim, uma trégua aí nas caçadas. Comprei a câmera, só esperar chegar. Mais na frente, tudo for dando certo, vou comprar outra. Passar instalando. Em lugar diferente. Não vou parar com os acampamentos, rapaziada. Sempre vou estar acampando aí também, beleza? Chegou o final de semana aí, que der pra gente vir fazer um acampamento pra vocês. Eu vou estar vindo acampar, né? Tá vindo com os amigos aí. Sempre vou estar pescando, que eu gosto de pescar também. Sempre que bater o final de semana, que der pra mim vir acampar assim, sendo seja lá pra vir pro Rio, com os colegas aqui, ou então sendo pra ir as pescarias. Eu vou estar trazendo vídeo aqui pro canal. Só que durante a semana, rapaziada, vai estar complicado de trazer vídeo. Então eu vou tentar mudar um pouco o conteúdo. Sair um pouco da caça aí. E trazer uns conteúdos diferenciados em relação também aqui à nossa região, né? Que é o sertão aí. Beleza? E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês continuem acompanhando a gente. Tô pensando em mudar o nome do canal aí, né? Tô pensando em mudar o nome do canal porque é como se diz. Eu tava pensando em desistir do canal, rapaziada. Porém, não vou desistir porque é como os parceiros já falaram. Já tá com mais de ano, rapaziada, que eu tenho o canal, né? Então, se eu desistir assim de uma hora pra outra, que nem tipo, com quase 5 mil inscritos que eu tenho, não adianta eu jogar tudo isso fora, como se diz assim, do dia pra noite, né, rapaziada? Porque foi sofrido pra chegar com o meu canal onde ele tá hoje. Foi sofrido, então. É como se diz, sendo pra mim excluir o canal por causa que não tô tendo tempo
para trazer vídeo aqui para vocês de caça, é melhor que nem os parceiros disso. É melhor mudar o conteúdo, trazer um conteúdo que dê para mim sempre estar atualizando aqui no canal, sempre estar atualizando vocês aí. Beleza? Então, era isso que eu queria falar para você, rapaz. Já tava alguns dias querendo vir no acampamento para poder falar para vocês e outras espingardas aí, rapaziada, também. Em relação a minha bate-bucha e a jadezinha aí. Tô fazendo plano de vender as duas também. Não sei quando, né? Mas a jadezinha já tem um cara que veio buscar ela para testar. Tá com ela, testando ela. E a bate-bucha também já tem um comprador que já se interessou também, né? Tô esperando ele lá olhar ela, buscar ela para testar também. Então, é como se diz, rapaziada, eu vou tentar mudar um pouco o conteúdo aí, vamos sair um pouco da caçada, né? Sei que tem muitos inscritos meus aqui, do meu canal, né? Do nosso canal, que é interessado mais em ver caça, mais em ver abate. E sei que tem muitos também que, o que, seja lá o que eu postar, vão estar sempre fortalecendo, comentando, deixando like, seja acampamento, seja pescaria, seja o que for. Então, rapaziada, acreditando, vou dizer a vocês uma coisa aqui. Eu tô com uns projetos aí de gravação, se Deus quiser. Agora não, quando as câmeras chegar aí, né? A câmera de trilha chegar aí, se Deus quiser. Tô com um projeto, tô com uns projetos de vídeo, vamos dizer assim. Uns conteúdos bacanas aí pra vocês. Durante a semana que eu estiver trabalhando, eu vou estar trazendo uns conteúdos bacanas pra vocês. Beleza? E é isso aí, rapaziada. Era isso que eu queria falar pra vocês. Vou mudar o nome do canal, beleza, também. Já vou deixando aqui que eu vou mudar o nome do canal. É chato, né? Que o povo já tá acostumado, a galera já tá acostumada a ir na barra de pesquisa, um exemplo, e pesquisar o meu canal, o nome do meu canal já vai aparecer. Se eu mudar o canal, vai dar uma meia caída aí, vamos dizer assim, né? Mas dá certo, se Deus quiser, vai dar certo, rapaziada. Espero que cada um de vocês continue nos acompanhando, beleza? Independente, eu postando vídeo, o conteúdo que eu estiver postando. Espero que cada um de vocês continue dando aquela força pra gente, acompanhando nossos conteúdos aí. Que eu digo a você, rapaziada, o que eu penso os conteúdos que eu tô pensando em trazer aí mais pra frente, quando a câmera chegar, acredito que muitos aí de vocês vão gostar, entendeu? Não vão se arrepender. Então, fica com nós aí, rapaziada, e bora que bora, né? Se Deus quiser, vai dar certo. O tempo de caça pra mim, rapaziada, eu vou dizer a vocês, tá difícil. Então, pra mim não excluir o canal, que nem eu tava pensando, já falei aqui, né? Eu vou mudar um pouco o conteúdo, tá entendendo? E mais na frente aí, rapaziada, se eu me acostumar, como se diz, já vou deixar bem claro também. Se eu me acostumar, que nem eu tô pensando em vender, já tá as máquinas aqui já estão quase em ponto de venda, né? Como se diz assim. Os conteúdos que eu vim trazendo pra vocês e mais na frente aí, se eu me interessar mesmo, aí eu vou parar com as caçadas também, né? Se eu ver que o outro conteúdo vai gerar melhor do que esse de caça, eu vou tentar fixar nele, beleza? Então é isso aí, meus parceiros. Eu vou subir o rio aqui agora, vou pra essa outra grota aqui, que tem uma grota subindo, eu vou ver se eu consigo filmar alguma coisa pra vocês. E é isso aí, minha turma. Cuida, viu? Vamos desculpando qualquer coisa aí. E acompanha nós que vai dar certo, meus parceiros. Chama que eu tô por cá, viu? Cuida. Aí, ó. Sertãozão rebruto, tá? Tá diferente, menino. Seco não, só ele. Aí, ó.
Agora olha a rinha descascar, tu é doido? Tem uns que descascam ligeirinho, bicho. Por cá, minha turma, tamo no rancho já, tá eu e o outro parceiro aqui. O outro ainda tá no... Tá na... Na peleja ainda aí, na serra. Nós já tamo no rancho. Vamos ajeitar um arrozinho aqui refogado. Ajeitar aqui só um arroz, rapaziadinho, aqui. Mais tarde, Deus quiser, nós vamos... Subiu o rio. Começou um arrozinho mesmo refogado, que é ligeiro de fazer aí. Isso aí. E tu só tá bem, mas tá ali. Esqueci de trazer pra cá. A cenoura aí também. Já que é inteira. Hã? Dá uns 10 metros. Minha base. Já tomei banho ali no poço, mas eu vou já tomar outra. É doido, acabou, não aguenta não. Ixi, Maria, tem uma raiva de descascar cebola. De quê? Não, se for só os carrapatos que tomam conta, não digo não. O negócio é aqueles barbeiros. O tal do barbeiro é complicado, acaba se meter com ele. No rio a primeira. Hã? Agora tu não zerou ela, né? Tu trouxe a tábua pra quê? Esqueci, pô. Ô, viado, tu botou a cenoura em vez de botar... Depois tu rascunzinhando, como é que tá refogar a cenoura? Eu, em casa eu refogo tudo junto. Acabou, aguenta estar no serrote essas horas, não aguento não, bicho, tu é doido. Ela tava agoniada pra gente se embora. Chamando a Catianga.
Aí, meus parceiros, aí, que é um arroz caceteiro aí, ó. Refogadinho. Que tinha tempero, eu saí colocando. Ai, pimentão, pimenta de cheiro, cebola, cenoura. Deixa eu mexer bem aqui, que é pra o bicho ficar só o canal. Agora é só meter água. Daqui a pouco. Voltei pra fustar nas piabas lá. Aí é um torrado, cacete. Piabinha aí, ó, no capricho. O arroz aí que nós fez já tá temperado também. Acabamos de botar as piabas no fogo. Aí, ó. Crucrete. É aquele sucozinho lá que é bom, é? Aí, rapaziada, ó. A água deixa aí elas. Vou correlando por elas mesmo. Vamos relando sozinha aí. Você amarra um. Bota um pano aí e costura. Fica sempre molhando que a bicha fica bem geladinha. Nesse tempo de verão é bom. Não tem aparelho não. Acaba fazendo isso aí. Conserva demais. Ó a quintura. Ave Maria. É uma coisa, rapaz. Acaba ter que gostar de. E vim pro mato mesmo, fazer acampamento, aventura, porque tu é doido, quente demais. Já rotei 4 horas, tava vindo subindo. Quatro horas lá de baixo, vinha subindo. E vou dar um fio. Duvido tu vinha subindo, acredito que vinha subir 4 horas, subir foi 6. Diz que a gente subiu 4 horas, nós esperando aqui, mate, chegou 6 horas no rosto. E nós doido pra subir no quadro do dia, mas como é que sobe? Tem água nessa garrafa grande aí, Gui? Tem. Esse H2O é bom demais. É bom? É doido, mano. Vou até tomar outro golo dele. Aí, meus parceiros, só pra quem gosta, viu? Aí, ó. Presta ou não presta? A piabinha aí no capricho e um narezinho de ontem que o parceiro matou. Bela. Só um canaial, hein? Tem água nessa outra? Tem. Será? Vou tu matar aí dentro ainda. Tem? Fala, minha turma. Vamos por cá, minha rapaziada. Eita, rapaz. Acampamentozinho aí, show de bola, meus parceiros. Vamos com a história aí já, ó. Meti o chinelo, torou, tive que arrumar um arame ali numa seca pra colocar nele. Mas eu também vim de bota, mas não dá nada não. Tô subindo sem camisa a serra, rapaziada, porque o cabo soa demais. Soa que não é brincadeira não, tu é doido. O parceiro aqui chegou agora, o outro já foi subindo devagarzinho, esperou lá já. Falou que espera nós lá em cima. Então é isso aí, meus amigos, acampamentozinho hoje foi bom demais, graças a Deus. Deu pra gente vir se divertir aí, já tava com um bocado de dia que eu não vinha. Tava com 7 dias hoje que eu não tinha vindo mais pro mato caçar aí, nem gravar vídeo, mas graças a Deus deu certo. E logo, logo, rapaziada, vamos tá voltando aí de novo com vocês, beleza? Gravando mais uns conteúdozinhos pra vocês. Se Deus quiser, Nossa Senhora, aí. Logo, logo nós estamos retornando aí com as aventuras, beleza?
Tamo junto, Deus abençoe a cada um de vocês. Inscreva no nosso canal aí se não é inscrito, rapaziada. Deixa aquele likezão. Fortalecer aí, beleza? Tamo quase pegando os 5 mil inscritos aí, graças a Deus, primeiramente. E é isso aí. Cuida pra cuidar, rapaziada. Até a próxima. Deus abençoe a cada um de vocês. E é isso aí. Ama, menino. Vamos subir agora a molezinha aqui. Serra da Bexiga, acaba subindo. Achão, achão. Daqui na moto é uma andada boa, rapaziada. Subir na serra. Isso aí. Cuida, cuida, viu? Até a próxima.